Aí, Zé Mido Agreste, o que é que vai ter hoje aqui? A gente vai aqui fazer uma brincadeira saudável aqui com um casco de geladeira. É, já foi com a caixa d'água, né? Foi com a caixa d'água. A caixa d'água tá aqui, porque se não der certo ali, a gente termina com a caixa d'água. É. Aí o desafio aí na... onde o Jaesso tá ali com o casco de geladeira. Geladeira, ele já tá ali já, né? Tá. Rafael tá por ali, né? O Rafael tá aqui. Aí. Ali. E aí, dá certo ou não dá, Jaelson? Dá certinho, vai dar certinho a brincadeirinha na reta. Aí, vamos embora. Aí, as plantações de Zé Mi na beira do rio. Pé de girimum. Pé de girimum. Abóbora. No sul, é chamado de uma borbinha. É, explica aí, Jefferson. Aqui pro nordestino é girimum. Girimum, né? É, lá pro sul, sudeste é abobrinha. É, abobrinha. E tem uma coisa, né? É, e tem vários tipos, né? Tem, vários tipos. Abóbora cabotiá, aí já não... moranga, é o mesmo de tipo que tem. Aí tem que dar uma estudada mais a fundo pra saber. Aprofundada. E já está ali, viu? Sim. Olha lá. É melhor que a caixa, viu? Ah, já caiu o homem. Já caiu, Rafael. Caiu. Vamos lá, vamos mostrar pra vocês ali. Quero ver Rafael nessa aí. Na caixa d'água ele não aguentou não, viu? Vamos ver. Aí, já vai Zé Mia entrar dentro da caixa d'água, né? Eita! Olha! Aí teve um que deu um gritinho, foi aquele negócio? Foi. Quem foi? Ele foi o menino. Foi a menina. Foi a lã. Aí. Rafael, e aí? Vai encarar a geladeira hoje? Pô, já vou no não. Vai não? Mas por quê? Tô quebrado, trabalhou hoje. Trabalhou hoje? Trabalhou fazendo o quê? Explica aí pro pessoal aí. Tava limpando uma palma minha lá. Limpando a palma. Para dar pro gado, né? Para dar pro gado. Aí. Põe o bichinho lá e tem que ir. A gente aí. É. Já está por ali, vem atravessando a nadando do outro lado para cá. Nadando. Zé Mina por ali. Rafael trouxe o remo aqui, olha o remo aí. Chega, Rafael. Rafael tá querendo, tá com frio. Olha, isso aqui é para rasgar a rede dos pescadores, né, Rafael? É. Rasguei muita rede aqui, né? Olha aí. Vamos gastar. Eita, barra de carinho. Olha aqui, ó. Melhor, aí, melhor zagueiro da portuguesa aqui. O melhor zagueiro? Melhor zagueiro. Campeão Municipal 2022. Olha aí. E daqui uns dias tem regional. Regional, olha aí. Tirou onda, sabe o torcedor fiel aí assistindo regional. Com certeza. O torcedor fiel tirou foto com tu ainda? Hoje tirou foto, um gesto lá meio estranho pra mim, meio que apontando assim pra mim, mas. Aqui é torcedor pé roxo, pô. Pé roxo. Não trouxe pra perder, não. Aí. Agora todas as pessoas entram dentro dela, ver aquela bota, né? Duas, quatro. É, fazer o teste pra ver. Vai lá, Jeff. Vai, Jeff. Vai lá, de novo, Jeff. Vamos lá ver quanto que é. Aí, Zé Mi. Vai testar aí agora? Vai testar. Tá batendo no chão.
Vai testar e ver quantas pessoas cabem dentro pra, até ela afundar. Aí. Vamos ver. Mais um, mais um pra inteirar. Pra inteirar a conta aí. Aí, cabe mais um, cabe? Cabe mais não. Cabe mais não? Eita, porra. Eita. Eita, poxa. Quero ver agora. Roda pra ver. Já essa vai rodar pra ver aí agora, pessoal. Zé Mi agora. Vai, Zé Mi ali. Ô, Zé Mi. Explica aí pro pessoal aí, onde é que foi encontrada essa geladeira aí, esse restante da geladeira? Foi na cheia. Foi na cheia do rio, não foi? Na cheia que deu aqui no ano passado. Aí a cheia carregou aí esse casco de geladeira. Veio tudo lá de cima, de e baixo, lá né? De cima, lá do... De cima, de Moeiro, é. Né? Limoeiro, é, lá de cima. E lá de Moeiro. Aí agora você que botar ela no rio aí pra ver se ela fica igual a caixa d'água, né? Igual a caixa d'água, mas o derretimento da caixa d'água é mais gostoso. É melhor, né? É melhor. Olha lá. Vai subir lá, Zé Mi? Vou lá. Sobe lá pra ver, Zé Mi. Agora, só pra ver isso aí. Vai pra chegar daqui na hora. Vai aí, eu vou ficar vendo. Calma aí. Aí. Aperta pra cá mais. Pera aí. Vai fazer o quê? Rodar? Rodar. É os náufragos, é? Ah, falando que não, está com frio. É dormir. Ela deve ficar aqui se trouxer mais pra beirada aqui. É também. Vai, vai, vai. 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 Vai, vai, vai
Aí. Vai, mas tem espetáculo. Estou levando a bacia. Olha, isso aí tá parecendo uma mulher de Rafael. Vai caber, Zé Mia aí dentro. Vai sair. Vai. Tô agoniado aí. Eita, pô! É, faltando o Rafael. Cadê o Rafael, rapaz? Eu quero ver quem dá melhor. O Rafael tá só na torcida hoje, hein? O Alex também tá por ali, ó. Olha ele lá. Aí. É mesmo, Rafael. É. Tá, poxa, tem que segurar bem, senão ela boia. Senão ela boia. Bora, Alec. Imagina, não deu um botão, não perdeu pra Zé Mi do Agreste. Perdeu pra Zé Mi, viu? Ele desquilibrou, Jael. Desquilibrou o homem. É. Aí é de boa aí. Vai tombar a geladeira, quer ver? Já vai. Eita! Aê! Foi bonzinho. O Zé Mi foi melhor. Aí, ó. Mas é meu? Aí, já vai, Zé Mi. Ele pula e levanta e o chapéu não sai da cabeça. Eita, poxa. Cadê Jefferson? Não vai, não é? Agora. Aí. Ele quis fazer igual o Zé Mi. Ele quis fazer igual o de Zé Mi, pô. Aí, já vai Jefferson agora. Ele disse que não sabia dar mortal, agora ele vai aprender. Vou aprender na marra. Vai! Eita, bicho! Eita, bicho! Vai, doido! Eita, menina, velho! Eita, poxa, gente! Levei uma tapa nas costas! Ai, ai, ai!
Quase que eu vi tirar. Eita porra. Rafael tá na beirada ali, ele vai dizer. Que, ele vai dizer quem que é o melhor, viu? Rafael vai dizer quem é o melhor, aí no final aí. É, vamos ver pro próximo, né, Rafael? Chega, já é. Mas tá com medo, ó. Já. Eu tava com medo de pular. Não, chega. Chega. Rafael tá com frio. Tá com frio, Rafael. Tá escorada lá, olha lá. Tá com sono. Vai, vai, vai. Bora, vamos ver. Vou dar um pulo aqui. Sou eu, Zé Mito Agreste. Quem poderá me defender? Eita porra. Agora, olha o próximo. Pra frente ou pra trás? Pra frente, pô, pra frente. Calma. É. Não pode caminhar aqui. Vai. É a competição, pô. Vai, capricha. Abaixa a cabeça e derruba a bunda. Eita, pô. É a minha hora. Gostou, Rafael? Ai! Deixa eu ver ali com o Rafael o que é que ele tá achando ali dessa. Caixa d'água tá aqui, viu? Hoje ninguém tá querendo ela não. Começaram ainda, desistiram. E aí, Rafael? O que tá achando aí dessa brincadeira aí? Tá boa a brincadeira do menino. Quem que tá na frente aí? É Zé Mi do Agreste. Zé Mi. Tá. E o Ediomar? Em segundo lugar. E o Jefferson? O Jefferson levou a lapada. Foi. Vai pra povo curtir o canal do Zé Mi, fala o quê? É só dar o like, né? Meter o dedo no mundo de povo. Se inscrever, né? Se inscrever. É, aí. É. Tem auditório, viu? Tem auditório. Tem auditório ali. Maria de Jesus, Alice. Tá tudo ali na beirada, só assistindo, hein? Alex tá por aqui também. E ali tá os caras de novo, hein? Já vai de novo. Pra frente ou pra trás? Esse é pra frente ou pra trás? É pra frente ou pra trás? E aí, Rafael? Pra frente mesmo. Pra frente, e aí? Melhorou, Rafael? Ele tá indo de banda. Tá indo de banda ainda, né? Tem que ir assim, é pro mar. Ah, aí. Tá indo de banda. Rapaz. Ami. Pra trás? Pra trás? Ela tem que dar impulso, mas vai pra lá. Tem. Dá pra ir pra trás? Tem que ser pra lá. Pro fundo. Não, pode, mas aqui dá, pô. Pode pular pro fundo. Eita, pio. Vai não, vai pra frente mesmo. Vai não. Eu quero ver, sabe quem já é, seu rapaz? Já está contusido, foi jogar uma bolinha aí, está contusido o homem. Vai. E Gerson, vai aí de novo. Fiquei sem ar. Dá pra dar perto das costas. E eu tô por aqui tombando aqui, caindo, olha. Mas rapaz, faltou. Caiu. Tá derrubando. Mas rapaz, eu queria ver, sabe quem hoje aqui? Alex. Ei, Alex do Agreste. Mas ele tá com compromisso aí mais tarde aí, ele não vai poder ir não. Alex, da outra vez, foi o melhor, ganhou na competição. É. Hoje ele não sei porque ele tá querendo, né? Não que toma jogar do meio aqui, ele é particular e vai também com aí. Vai, Alex, quer ganhar. Mas Gels tá contusido, né, Gels? Tô machucado, jogou uma bolinha aí. Aí. Agora o rapazinho ali tem dois ali que não tá querendo, que não sei. É.
Rafael disse que tá com sono. E o Alex tem um compromisso daqui a pouco, ele disse que não vai não. Eu tô pisando aqui, não é compromisso. Tem um compromisso. Isso é... Olha lá, Zé Mila. Deu a poxa. Vai não, que é... Já só vai pra caixa d'água, hein? Aí, ó. Eita, porra. Arapuca. Vai. Arapuca. Levanta, levanta, levanta. Ah, foi, ele levanta. Ele levanta. Na... É, não é pesado não, poxa. Eita, porra. E aí, Zemi, para acompanhar esse vídeo aí? Para acompanhar esse vídeo aqui, o divertimento da gente brincando aqui. Uma brincadeira muito sadia aí, que a gente tava com calor ali. É verdade. Aí, vocês aí que gostou aí, tá acompanhando aí também. Não esqueça de dar o like aí, fazer seus pequenos comentários aí, muito agradável. E se inscreva no canal, você que tá passando aí, olhando esse vídeo aí, o vídeo de Zemi do Agreste. Se inscreva no canal Zemi do Agreste aí, ativa o sininho. E para fortalecer o canal, deixe seu joinha. É. E muito obrigado a todos.